Aí galerinha do YouTube, hoje eu vou mostrar como fazer um ventilador com um motorzinho de DVD. O que você vai precisar de cola quente, a hélice, um motorzinho, um apoio para colocar o motorzinho em cima, se você quiser fazer com papelão. Eu aproveitei esse pedaço de uma parte do apoio do webcam que eu tinha velho aqui em casa. E por último, um carregador de celular velho. Eu estou usando um aqui de 5,9 volts. Agora eu vou ensinar como fazer. Primeiro você vai pegar o fio positivo do carregador celular e vai ligar no fio positivo do motorzinho. Espera assim. Depois pega o fio negativo e liga no fio negativo do motor. Aí galera, agora você pegar a hélice, ela tem que ter um furinho bem aqui, bem no meio, para poder encaixar no motor. Por exemplo, o meu, eu achei essa hélice, e como ela só encaixar ela no motor. Aí, agora você pega o apoio, você escolhe o lugar. Por exemplo, eu vou escolher aqui. Eu passo cola quente no lugar onde eu quero colar. Caramba, tá ruim essa cola quente, já tá muito tempo, entendeu? Sim. E cola o motor na posição que você quiser. Por exemplo, eu vou colar assim. Aí, agora é só você colocar o carregador na tomada e vamos fazer o teste. Vamos ver, vou colocar na tomada, galera. Vamos ver. Olha, funcionou. Ó, desliguei, vou ligar de novo. Ô, gente, bom. Aí galera, tô terminando por aqui. Não esqueça de dar joinha.